O evento para comemorar o Dia das Mães, realizado pela Sala da Mulher, aconteceu na sede do Lions Club. Mais de 2.000 mulheres marcaram presença para apreciarem uma noite de muitas apresentações e cânticos de homenagem às mães de Pontes Lacerda. O local ficou totalmente lotado. Tinha gente em pé, gente sentado, mas o importante era desfrutar de toda a alegria que ali estava sendo oferecido. Muitos brindes foram arrecadados para sortear na noite. Tinha desde cosméticos a arranjos florais, como também eletrodomésticos. Tudo doação do comércio local para homenagear as mães. E olha que elas aprovaram o evento. É um dia muito importante para todas as mães, porque conseguiu dar valor, né? Porque tem muitos que não dá valor às mães, né? É o momento de parabenizar as mães por todo o trabalho prestado para criar os filhos. Por todo o trabalho que a mãe sofre para criar. Do nascer e pedir que eu fique velho, sempre a criança para a mãe. Dona Marita, o que a senhora está achando desse evento comemorando o Dia das Mães? Muito bom, muito bonito, muito lindo que eu tô achando, viu? Tem muitos anos que eu não vejo uma festa dessa. De parabéns à vereadora. De parabéns. O prefeito, o vereador, a vereadora também que eu conheço, né, de Nova, eu conheço a Natalice, muito bom demais, ela fez uma coisa muito linda aqui para nós, tá? O prefeito Alcino Barcelos também esteve no evento prestigiando as homenagens da noite e foi um dos grandes parceiros da Sala da Mulher. Quero externar os nossos parabéns, o nosso carinho, o nosso respeito e principalmente todo o nosso amor por todas as mães da Cerdense nesse evento da vereadora Natalice. Não é o primeiro ano que ela faz. E eu confesso uma coisa, eu não poderia estar aqui hoje, nós tínhamos um outro compromisso, mas uma coisa que me chamou muita atenção foi uma entrevista que a Natalícia deu, dizendo que já tinha perdido a mãe dela há muitos anos. Aí você vê o valor que tem uma mãe. Me parece que tem 30, 40 anos que ela perdeu a mãe e ela não esquece da mãe. E ela começou a chorar no ar, na televisão, e aquilo me emocionou, falou, não, eu preciso ir realmente para dar um abraço em nome da vereadora Natalícia, em nome das pessoas que estão apoiando esse evento. Em todas as mães de Pontes Lacerda, dizer que nós temos um carinho muito grande, um respeito muito grande e nós precisamos cada dia mais construir, trabalhar políticas públicas para as nossas mulheres, para as mães, para aquelas jovens que um dia vão ser mãe, na idade certa, no momento certo. Então quero aqui parabenizar esse evento, parabenizar a imprensa por estar apoiando isso e agradecer você que está apoiando esse evento. Gente, apoie esse evento. Quem não pôde apoiar esse ano, apoie o ano que vem. É um evento lindo, tem mais de 1.000 mães aqui. Eu estou muito feliz, muito satisfeito de estar aqui hoje. A vereadora Natalícia Inácia, que é coordenadora da Sala da Mulher, foi quem esteve à frente da organização do evento. Por muitos dias, ela pediu a contribuição do comércio local, que abraçou a causa, mandando diversos brindes. Entre os presentes, até uma leitoa foi doada para o sorteio. A vereadora, muito feliz, agradeceu todos os parceiros. Nossa Deus, eu estou tão feliz. Pensa numa mãe que está feliz. De ver essas mães aí, ó, de ver todas as mães aí. Isso é uma benção para mim, você está entendendo? Que eu achava que ia vir umas 500 mães e você vê, veio 3 mil mães. Isso é uma coisa muito boa para nós, tá? Muito grande mesmo. Momento esse para realizar um evento como esse, muito trabalho de muitos dias e colaboradores. Nossa, olha, eu quero agradecer a população de Pontes Lacerda, os comerciantes que me deu tudo isso daí de brinde, ó. E é por aí, entendeu? Aí, ó, tá aí, é só festa agora. Momento esse de muita emoção para a senhora, que mesmo não tendo a mãe da senhora presente, mas está aqui valorizando as mães de Pontes Lacerda. Nossa, ó, você não pode nem lembrar da minha mãe, tá? Pelo amor de Deus. Então, é uma coisa muito boa. Eu quero agradecer o comércio de Pontes Lacerda. Lá na sessão eu vou estar agradecendo, entendeu? Agradecer de coração mesmo. E é a festa agora, né?